Ó Senhor, graça e paz para você, meu querido, minha querida. É uma honra tremenda poder falar agora com você nesse exato momento. E, meus queridos, eu estava lembrando de uma experiência que eu tive. Talvez eu já tenha contado essa experiência para você. Quem está nos acompanhando no WhatsApp, né? Eu gostaria que você ouvisse e prestasse atenção nesse testemunho. Uma certa vez, eu estava num lugar muito bonito, mas frio, bem frio, né? E eu lembro disso até hoje. E tinha uma igreja que nós fomos pregar, e tinha uns irmãos lá que eles falaram: puxa, Alexandre, nós queríamos que você fizesse uma visita para algumas famílias junto conosco. Eu falei: amém. E o pastor tinha comentado para mim de um irmão que ele era uma bênção na mão de Deus, e por causa de um motivo ou de outro saiu da presença de Deus e saiu da igreja. E eu falei: eu quero conhecer esse irmão. Ele falou: não adianta, pastor, não adianta, porque o que aconteceu foi algo que entristeceu muito o coração dele, mas mesmo assim eu quero. Fizemos umas 4, 5 visitas, e eu falei: não, eu quero ir na casa do fulano tal. Aí todo mundo se olhou assim, falando: não, pastor, deixa quieto. Eu falei: não, vamos lá. E sabe, todas as famílias que nós visitamos, todas depois foram para a igreja. E inclusive esse irmão já era obreiro. Fomos lá. E quando batemos na porta do irmão, o irmão no início não queria receber, não. Depois ele falou: olha. Aí os irmãos falaram: não, vamos embora, não sei o que lá. Eu falei: não, eu vou ficar, eu vou insistir. Ele falou: pastor, você está vendo que ele não quer nem receber? Eu falei: não, ele vai receber. Aí ele viu que tinha alguém diferente, ele pegou e abriu a porta. Falou: pois não. Falou: Pai Senhor, tudo bem? Vamos levando, né, irmão? Ele falou. E como era uma região fria, o povo lá tinha costume de acender lareira, né? As casas eram todas com chaminés, e era uma casa bonita, aconchegante, e a lareira estava acesa. E eu falei: que casa gostosa, né? Ele falou: Deus me deu. Eu falei: que bom, irmão. Aí eu falei: tua família, minha família está bem. Eu que estou meio um pouco chateado. Aí ele falou: meu querido, volta para Deus. Ele falou: irmão, o senhor não conhece metade da minha história. Eu não preciso conhecer. Aí o que aconteceu? Aí eu fiz às vezes é bom a gente fazer certas ilustrações, certos simbolismos para a pessoa. Aí tinha uma brasinha, que eu peguei uma brasa na lareira dele. Falou: tá vendo essa brasa? Falei: sim. Perto que a lareira está acesa, ela está bem vermelhinha, né? Falei: sim, tá na lareira. Aí eu peguei a brasa, afastei um pouquinho da lareira e coloquei ela bem afastada da lareira. Aí, decorrer da conversa, a brasa foi se apagando. Aí ele entendeu. Quando nós estamos juntos, unidos, dentro da igreja, o fogo, ele é contínuo. Quando uma brasa começa a se afastar da lareira, a brasa começa a se apagar.
deu um clique nele. Ali, com a lágrima nos olhos, ele pegou e falou para mim: eu entendi o que o pastor quis dizer. Falei: pois é, irmão, daqui a pouco tem culto. E eu vou ter que pregar hoje e amanhã, e no dia seguinte eu vou embora. Ele falou: pastor, eu gostaria muito de ver o irmão pregar. Eu falei: então vamos lá. Ali olhou assim, olhou para a esposa. Me dá 10 minutinhos. Eu falei: tá bom. Aguardamos um pouquinho. Ele se vestiu, colocou uma gravata. Todo mundo ficou espantado. Falou: ué, que esse... Falei: não é mais... Aí falou, os irmãos falaram: pastor, eu não sei. A gente só ouviu o que o irmão estava falando, mas a gente se espantou, porque esse homem estava irredutível. Eu falei: meu querido, quem convence não é eu, é Deus. Quem convence não sou eu, é o Espírito Santo. Muitas das vezes, nós temos que usar de simbolismo. Paulo fala que ele tinha que se transformar, se dar uma de louco para convencer os loucos. A sabedoria não vem do homem, a sabedoria vem de Deus. Aí eles ficaram olhando assim. Se não é que o irmão vai para a igreja, se concilia com o Senhor e hoje está firme na presença de Deus. Então, meu querido, em nome de Jesus, não é por força nem por violência, mas é através de Deus que você vai conseguir com que as pessoas venham para o Senhor. É dobrando o seu joelho, é orando a Deus, é pedindo para Deus discernimento, pedindo para Deus sabedoria, pedindo para Deus usar a tua boca, usar de estratégia para ganhar essas pessoas para Jesus. Não me gabo, não, pelo contrário. Mas uma coisa que eu quero deixar para os irmãos, tá? Não sei quantas pessoas já o Senhor me usou para ganhar. Não tenho nem ideia. Não sei quantos casais Deus já me usou para unir. Pessoas que hoje estão casadas, né? Que Deus nos usou para abençoar e essas pessoas hoje estão casadas. Meus queridos, a função de um homem de Deus é de abençoar as pessoas. A função de um homem de Deus é ver a felicidade de uma outra pessoa. Por mais que custe a nossa felicidade, é ver outras pessoas sendo abençoadas e serem abençoadas por Deus. Quantas vezes eu já vi pessoas que estavam desempregadas, hoje estão com carteiras assinadas, hoje são chefes, são diretores, né? E quantas moças que eram garotas de programa, hoje eram prostitutas, hoje são levitas, são ministras de louvor, são pastoras. Alexandre, eu gostaria de ter essa unção. Então busque a Deus, busque ao Senhor enquanto se pode achar. Porque, queridos, eu vou ser bem claro com os irmãos, nós só adquirimos a unção de Deus através da oração, através da busca do Senhor, em querer conhecer o Senhor, estar na presença de Deus. Por mais que o mundo te acuse, por mais que as pessoas apontem o dedo com você, te julguem, fica quieto. Deus é a tua justiça e a unção do Senhor vem sobre a tua vida. Amém? Meu querido, em nome de Jesus, fique com essa palavra, que
Deus abençoe a sua vida grandemente. Que Ele possa resplandecer o teu rosto sobre ti. Que te dê a paz, que excede todo entendimento. Que você tenha um domingo maravilhoso na presença de Deus. E uma semana extraordinária, em nome de Jesus. Um forte abraço. Beijo no teu coração. Deus abençoe a sua vida, em nome de Jesus.